gente tem que trabalhar duro todos os dias para a gente conseguir conquistar os nossos objetivos, mas ao mesmo tempo, nada isso faz sentido se não estivermos felizes. Então a Amandinha nesse momento, né, nessa Copa América, se encontra com o objetivo de ser feliz fazendo aquilo que ela ama. Eu sempre falo, né, ser uma referência foi um presente de Deus na minha vida. Eu não esperava isso. Eu tinha um sonho de ser um atleta profissional. Era somente isso. Claro, tinha grandes sonhos, conquistar os maiores títulos, estar na seleção brasileira com as melhores do mundo. E Deus me deu muito mais do que eu esperava. E eu sou muito grata por toda a história que eu construí e por, né, hoje ser uma referência para tantas e tantas menininhas que estão sonhando em ser uma jogadora. Eu acho que existe um futsal antes do Falcão e depois do Falcão. Ele mudou muito, né, a nossa realidade, e é por isso que eu me inspiro na história dele. E eu acho que agora, né, depois que estamos crescendo, ganhando visibilidade, surgindo várias ídolas, várias mulheres empoderadas, várias mulheres com histórias incríveis, as meninas podem sim se inspirar na minha história, na história de tantas outras craques da seleção brasileira, Argentina e todas essas que estão aqui disputando a Copa América. O futebol brasileiro não é de firula. O futebol brasileiro é técnico, é tático e com habilidade, né? Nós utilizamos a firula, o drible, a habilidade como recurso e não como uma forma de ofender o nosso adversário ou humilhar. Está muito longe disso. Eu acho que a paixão do brasileiro é o futebol bonito. Nós temos que desfrutar, aproveitar desse futebol bonito, desse futebol arte. É isso que leva as pessoas para o estádio. Claro, não é deixando de lado a profissionalidade, o futebol sério, você querer fazer o gol de forma simples, mas ao mesmo tempo, se você tem a oportunidade de dar uma caneta, um chapéu, fazer uma jogada bonita, por que não? Você sempre está querendo melhorar, né? Você sempre tem algo a melhorar. Essa história de relaxar não existe no mundo profissional. Claro, né? Tem uma pessoa ou outra que, para mim, já está ótimo. E tudo bem. Mas no meu caso, isso não acontece. Eu sempre quero mais. Eu quero poder ser uma Amandinha melhor, dentro de quadra, fora de quadra. Quero poder ajudar as minhas companheiras a crescer. Obrigada, caralho! Eu acho que muitas vezes, né, a gente esquece as nossas raízes, de como a gente, desde criança, o porquê que a gente começou a jogar, o amor que a gente tinha. Eu acho que cheguei por um momento a esquecer, por isso que eu estava tão cansada, tão esgotada. E hoje, graças a Deus, eu recuperei e estou bem feliz onde eu estou hoje. Com certeza é de grande importância, né, a realização, porque primeiro valoriza a nossa modalidade, toda a organização que dá a Conmebol, na Copa América, a seriedade, nos trata realmente como profissional, mostrando para os clubes como que nós mulheres, nós profissionais, devemos ser tratadas. Desde a primeira que eu participei até hoje, você enxerga uma evolução tanto na organização quanto nas atletas em si, né, nas jogadoras em si. E isso é sinal que a nossa modalidade está crescendo. Espero que a minha história, né, inspire outras mulheres a continuar, né, batalhando pela modalidade, não só a minha, como muitas outras que abdicaram de muitas coisas para fazer nossa modalidade crescer. Vamos, Brasil, porra!
que aceitaram migalhas, coisas pequenas, para poder estar jogando. E hoje, né, estamos em uma estrutura muito melhor. Eu acho que começou daí, de muitas, né, que acreditaram no pouco e hoje podem desfrutar do muito, né? Não que seja as melhores condições do mundo, mas a gente está em busca do cada vez mais alto.